é? De quem é esse presentinho? De quem é esse presentinho? De quem é? Ih, o presentinho que a mamãe trouxe. Olha o presente. Não quer o presentinho? Mamãe vai abrir e você vai ver o que é esse presente, hein? Você vai ficar bem louquinho. Pera aí. Pera aí. O que é? Hein? Hã? Ah, agora você quer, né, safado? O que é? Hein? O que é esse presentinho? Hein? O que é? Pede que a mamãe dá. Hã? O que você quer? Hã? Então vem, eu vou dar. Calma. Calma, Rick, calma. Calma, Rick. Aqui, ó, vem cá. Aqui, ó. Come, vai. Gostoso, bebê? Ele fica louco quando eu trago iscas.